Vamos embora, pessoal. Olha aí. Para sobreviverem, os animais aquáticos apresentam limites de resistência em relação ao pH das águas que habitam. Por exemplo, o pH de sobrevivência das conchas é 5,5, dos camarões 5,8, dos caramujos 7 e dos paramécios 9. A seguir, analise e complete a tabela para as soluções. Veja. Se aqui, ó, você tem a solução A é 10 a menos 7. Então, o pH é 7. Aqui, ó, 10 menor que 10 a menos 7. Tá certo? pH vai ser o quê? A solução vai ser menor. H+ vai ser menor do que 10 a menos 7. Então, o pH aqui, ele é menor que 7. E aqui, o pH, 10, ó, a menos 6, 10 a menos 5, 10 a menos 4. Tudo isso é maior que 10 a menos 7. Então, aqui o pH vai ser menor que 7. E aqui o pH vai ser maior que 7. Porque, vejam, a concentração de H+ menor que 10 a menos 7 é 10 a menos 8, 10 a menos 9, 10 a menos 10. Não é verdade? Então, isso aqui é pH quanto? 8, pH 9, pH 10. Já no segundo caso, veja, ele está se referindo à concentração de H+, ó, maior que 10 a menos 7. Quem é que é maior que 10 a menos 7? 10 a menos 6, 10 a menos 5, 10 a menos 4 e por aí vai, né? Aí o pH é quanto aqui? 6, 5, 4. Entendeu o detalhe? Então você vai ter nesses casos todos um pH menor que 7 e no de cima maior que 7. Aí ele diz, de acordo com as informações obtidas na tabela, posso dizer que sobreviverão nas soluções B e C, respectivamente. Pessoal, na solução B é quem tiver pH maior que 7. O único que tem maior que 7 é o quê? É o paramécio. Então é o único que vai conseguir viver aí, os paramécios, tá? Que é 9. E o outro é menor que 7. Menor que 7, aí vai viver quem? Conchas e camarões. Então, na solução B, paramécio. E na solução E, conchas e camarões. Então, vamos lá. Na camarões não sobrevive nenhuma delas. Só é paramécio. Paramécio e caramujos? Não, caramujo é 7. Então, paramécio e conchas. Poderia ser também conchas e camarões. Legal? Então, a resposta, a letra E. Questão legal essa questão, viu? Falsa fácil. Lembra disso. Se o um número maior que 10 a menos 7 é 10 a menos 6, 10 a menos 5, 10 a menos 4, é negativo o número, tá? Então, legal essa questão.